De São de São Fiord. Vocês podem ver, agora são 9 horas da noite. A gente tá aqui numa paisagem assim, num lugar que é meio interior do São Fiord. Uma espécie de luau. Agora são 9 horas da noite. 9 horas da noite e olha como é que tá a luz do dia ainda. Muito bonito. Tem um campo de futebol aqui, ó. Né? Recomendo assim a visita dos amigos, da família desse país. E aqui dentro, ó, tá vendo aquela casinha ali, ó? Aquela casinha aqui, ó. Peraí. Essa aqui. Pronto, ali tá. Everything's alright? Tudo. Ok. That's fine. Uma senhor e três mulheres promensou. Nice. You know, ah la la, ah la la, ah la, ah la, ah la, Goas, ah la la, ah la, ah la, Goas. Consigo. Está aqui nas montanhas. Não é mais Sandfjord, é uma paisagem rural de um outro condado. É um lugar absurdo. Também quero aparecer um pouquinho aqui, porque merece. Olha aí.
Que maravilha. Vou tirar minha roupa. Mas, meu amor, te amo, saudade.